Ai, caralho. E esse é o prato de perto. Vai. Ai, cara, são uns idiotas. Já 8x já, pô. E vamos ficar aqui até fechar de novo? Sim. Tava precisando de 762. Vem aqui onde é que eu tô. Vou jogar 762 Não, fora. tá caindo um airdrop ali no alto morro. Eu tô de carro, não precisa dessa 762ada toda não. Porra, o airdrop tá perto, hein? Querem ir no airdrop? Direção. Qual eu direção acho, eu acho válido. Alto do morro, SE. SE, White. Agora vamos de carro, vamos, tem que correr. Qualquer coisa eu tenho gasolina. Bota logo, Ó. chegou a rebotar aí. Ó, Chegou a rebotar aí, espera. Peraí, não, dá tempo. É, vai, vai. Ó, só um desce. O resto fica olhando, dando cobertura. Bota. Rapaz. Botou. Lá três coisas. Ali na frente, ó. Já vi. Ah, você errou o drop? Ah, vamos, ué. Tá. Você nem deve estar ainda. Tá aqui. Na frente. Fica velha cair, hein? Tô com metade da mochila, passe lá. Vai lá então, Gaspar. A gente vai ficar, ó, fica aqui embaixo. Um olha pra cima da montanha. Eu tô aqui. Ah, tô vendo ali. Deixa ele lá. Mas assim acabou. Fica ligado aí. Gus, olha o NE que eu tô olhando aqui, o S. Só ele que vai lá em cima? Sim, só um. O resto tá cobertura, velho. Tá, vai lá. O problema é que se vier de cima ele não tem cobertura. Ah, olha, uma guia de suit e uma aí W. Aí sim. Aê! Aí sim. Agora só sim. Teremos uma moita entre nós. É, velho. Gaspar, pega e volta. Pega e volta. Venho, venho, Samambaia. De vez em quando eu gosto de mijar na moita, cara. Isso, cara. Isso aí vai dar um problema, isso aí. Chega aí, ô Samambaia. É ortiga, é ortiga. Ih, fudeu então, hein. Vamos, volta pro carro, vamos, vamos. Cadê ele, velho? Vem, moita. Nossa, muito maneiro, velho. E tirar a arma e deitar, acabou, velho. E capacete de soldador ainda. Vamos passar por cima dele. Ih, maneiro, capacete 3. Capacete 3, você tá? Aham, tava lá. Porque cobre tudo, velho. Fica só o visor, só na frente. O Robocop, versão Jungle. Velho. Jungle Cop. Carro vindo. Carro onde? Vindo. Onde? É, 240. Desce. Parou ali e tá indo pro drop, 240, capitão, você vai tomar, você tá aberto. Deita aí, pô, no chão e vê se tu pega eles. Eles não vão te ver, não. Eles estão mirando pra lá de cá. Eu tô falando aqui, Ana, aqui, mas... Nossa! Derrubou quanto? Entra no carro e vamos vazar, vamos. Vem pro carro. Porra, não deu. Não, galera, vamos, ou acho vamos ou não vamos, pô. A gente vai se fuder aqui, hein. Eles estão vindo. Quer dizer, tá vindo não, tá abrindo ali. Vamos pro carro e vamos vazar, velho. Se eu correr pro carro, eu morro. É, se a gente for pro carro... Ó, tá indo aí, ô White. É, vou me pegar já. Já era, tô flanqueado já. Se ele der a cara, vai tomar. Não, mas eu tô cercado, eu só tô mirando em um. Já tô, já vi, jogaram a granada em mim já. Eu calma. Joguei. É. Tão respondendo as granadas aqui, ó. Ah, cara, tão me. Caralho, eu tô vendo nada. Se eu levantar, eu vou morrer. Tombei um. Eita caralho. Tem mais das costas, hein? Tem. Ah, tomei pra caralho já. Tombei, ó. Ah, vai tomar no cu, mano. Porra.
Sabia que se eu me se eu tirasse a mira dele ia morrer. Aqui, ó, Gas pra trás. Vai me matar. Valeu. Outro. Corre aqui, Gus. Ah, tomei. Deixa, tomei deixa. Não, Gus. Dre, reviveu aqui, corre. Do lado do White, o cara tá. Eu morri já. Tá na árvore lá. Toma cover atrás da árvore. Caralho, morrer sem dar um tiro é foda, velho. Ele tá lá do lado da árvore, Dre. Essa árvore em 240? Não, 285, 300. Tem dois amigos deitados ali. No... Pô, não pegou. A esquerda, Dre. Estouraram o carro, acho. Deitei um. Acho que só falta aquele lá de baixo. Não, tem mais um ali, reviver. Ai, caralho, granada. Você tá atirando, caralho. Sim, sou eu que tô atirando. Quase canta na frente dele. Gaspato tá vacilando com essa roupa aí, velho. Tem que se esconder, porra. Ficar no mato. Deixa o Gus sozinho aí. Já tem que correr, cara. A save tá vindo. Não esquece de pegar meu kit, não. Tá cheio de munição lá. Assim, meu Deus. O outro lá. Tá atrás da árvore, Gaspar. Bateu na frigideira. Ah, velho. Ah. Porra, não é assim. Porra, não sei porque que... Cara do monte de alpo, mas os caras revivem. Tava revivendo. Bicho, já tô acostumado. Loot bom é morte. É. É o clássico, cara. Não adianta. A gente devia ter pego a... Eu só não sei porque que a gente ficou novo, aqui, cara. Eu não entendi porque que nós ficamos ali. Porque não, no carro e embora. Eu falei o quê? Pega o loot, é, volta pro carro e vaza. Carro. Sim, eu tava no carro já esperando. Vambora! Eu flanquear, fiquei cercado. Não tô nada. Eu só não entendi porque que a gente ficou. Eu ali. Também não. É, e Gaspa, de boa, velho, tu tem que... Com o Guilherme tu tem que deitar, cara. Cara, eu tombei quatro malucos, velho. Meu Deus. Não, se tombou quatro, não podia ter revivido ninguém. Não, mas é porque um era de outra party, o que veio pelas costas era de outra party. Tombou quatro, né? Tombou quatro. O que veio reviver. O que veio pelas costas foi o cara que me matou. Aí ele começou me matando e foi matando todo mundo por trás. Eu costumo dizer, o segredo do sucesso desse jogo é evitar combate. Depende. Só quando precisar. Só quando precisar. Às vezes tá com loot fudido e tem que pegar o loot dos caras, velho. Não, não, mas cara, nós tava com loot bom, cara. Sim. Eu não precisava ter entrado em combate. Oh, a guilha ali, velho, é só deitado no chão, maluco. Ninguém pega vocês, não. Eu não vou ali no loot. Na roupa dele, eu ganhei o jogo com ela ontem, velho. O caixão lá que sai do céu, o drop, tem que pegar e vazar, né? Pra ficar lá não, velho. Fica lá porque vai juntar. É igual. É que aquilo ali, meu amigo, aquilo ali é que nem carniça pro urubu. Sim. Tá bem tudo, velho. Ó, agora eu dei uma de poeta, hein? Aquilo aí, é a mesma coisa. Bota... Tu... Aquilo é igual tu pingar um mel no formigueiro, velho. Vai chegar tudo no cima. Ah, opa. Aquilo é igual. Aquilo é igual a mídia de diabético no formigueiro. Não, deixa eu falar com você, aquela roupa que você vê, depois tem alguém deitar no chão, ninguém vai te ver. Ah, não, mas eu não ia ter ninguém com mato na minha frente também, isso que é foda. Aí, não, de novo, Foi de novo? Sim, sim. Se é pra Let's Go, agora desceu. Ah, cara, bugou de novo aqui o negócio de controle no fundo. Desceu mais uma festa com a gente aqui. Agora a gente vai se dar bem, pô. Vamos escolher um lado aqui pra gente cair? No armazém, velho. Vambora, no armazém. Vamos escolher um lado, lado de fora da cidade. Cair nessas casinhas aqui mais pra... Caindo com o senhor de idade aqui. Tem uma lancha aqui também, se quiser dar a linha, ó.
Aqui tem, sempre tem pelo menos uma lancha. É, eles vão cair lá do outro lado, a gente vai cair mais aqui. Tem um caindo aqui. Tem um indo aqui, ó. Tá caindo aqui, ó. Tem caindo com a gente aqui. Tá frente do armazém. Tô vendo, tô vendo. Tá frente do armazém. Ô... Anderson, fica ligado aí. Quer cair na porrada com ele? Vamos lá. Tô de SKS. Vem. Aqui, ó. Você vai pegar uma arma aqui. Pegou não, vem. Pegou não. Porrada. Vem com o cabelo dele aí, porra. Me ajuda, Gus. Passou pelo Gus. Vai, Gus, atrás dele. Vem cá, porra. Eles estão correndo, né? Meu cabelo. Porra, o maluco deu um headshot. Caralho. Cara cagão. Pô, agora já era. Tem que voltar. Ai, tô tomando tiro já. Quem tá me dando tiro? Eu atirei no cara, porra. Ô, o que é que o Gaspassauro tá fazendo ali? Eu falo pra galera, cai no armazém. Ele cai lá no meio dos caras, velho. Eu caí no armazém. Não. O armazém... Aí é a escola. Tu disse que tava seguindo o ancião. Eu tô aqui. É. Aí é a escola. O armazém é aqui, porra. A escola é aí. Eu não vou nem comentar. Entendi, então. Cala a boca aí. Peraí. Silêncio. O que eu falei pra vocês pra não dar munição pro Dredd? Pro Dredd você tem que dar no máximo 8 kits. Pro Dredd você dá no máximo medkit. Pra ele rilar os amigos. Daí é suporte. Eu derrubei o cara lá que tava tirando. O que ele tava falando pra mim? Já morreu, porra. Tá no caixão já. O que tu tá falando? Se não fosse por mim, tu tava apodrecido no meio da terra. Caraca. Ah, é, a gente teve spawn de novo à toa. Né? Mas tem gente ainda, não tem? Tem. Peraí, silêncio. Ó, lá na. Já vi. Tá na casa em W, entre W e 285, casa vermelha. E tem nego de. SKS. Ó, tá na janela do meio. Já era, caiu um já. Sai pro lobby, eu tô de pistola, não vou pegar ele. Onde é que ele tá, que você falou? Não, em relação... Ah, tá nessa casa, bom, eu não consigo ver. É, não sei como te dar a direção em relação a onde tu tá. Ah, ele vai... Em relação a onde tu tá é norte. Eu tô vendo ele já. Olha lá a cabecinha dele lá. Ó. Não vai dar pra ferrar ele lá, não. Caralho, tem outro dando tiro? Tem. É ele mesmo. É o mesmo. Cara, ele só pode estar quase morto. Tem nego aí. Chá, tem nego aí. Não viu, não? Que? Caralho! Que isso? Eita, mas esse cara tá quase morto, velho. Caralho, a gente tá muito ruim, velho. Pelo amor de Deus. Ó. Ele vai me deitar. Ó. Tem um lobby aqui já de novo. Perdeu a grana, né? Ó. Meu Deus, cara. Ah, vai se foder. Tu cagou também, velho. Tua arma tava no burst, tem que colocar no single quando for atirar assim. Mas pelo menos o primeiro tiro tinha que pegar, né? Não, porque ela dá a travada pra trás. O pulo. O pulo. É, que legal, a arma bugada. É. Bom. Colocou no automático ali, velho. Não, porra. Mas é a mesma coisa, tiro assim, automático, não, só dentro de casa, velho. É, que eu. A minha ideia era entrar na casa. Pode dar play aí que eu vou dar uma mijada aqui. Peraí que meu jogo não carregou bagulho não. Dando refresco. É, só
Caralho, eu não amo nada hoje. Merda. Caralho, encheu rapidinho, velho. Então pega aqui. Mas, pegar algo pra comer daí. E a arma nova aqui. Caralho, não dá pra tirar com automático não. Você tá louco. Essa arma nova aqui é tipo uma SKS, mas ela pega automático, só isso. Caraca, maneiro, ó. Ela bota o bipé aqui quando você deita, ó. Não sabia essa porra não. Ah, maneiro. Gostei. Pô, você tava dentro d'água, foi, gente? O que aconteceu? Deixei no alto walk. Vamos lá de novo? Bora, boa. Agora vai. Agora vai. Ganhar, não para de descer lá. Não, fudeu, vai ficar na estufa. Ó, tá indo um duo lá. Deixa a vinha, pô. Tem três, tá indo APT. Pô, tem que abrir o paraquedas também. Vou dar tudo pra eles. Eu vou abrir o paraquedas também, senão não vai chegar lá não. Não, se tu abrir quando chegar lá, os caras vão te receber na bala, tu não vai nem descer no chão. Já vim, pô, tem que ter medo da gente, mas é o bichão. É. Discorda, é. Gente? Uai! Cadê eles? Cadê esses filhos da puta? Eles viraram. Viraram, né? Cadê? Eu medo. Então joga o Paul. Falei pra vocês, porra, que o Gus tá aqui, cara. O Gus é. O Gus é o bichão, velho. Que nada, minha fralda deve estar fedendo. Ó, tem um cara que tá esticando aqui, hein. Ele tá vindo em cima de vocês aí. Se vocês olharem pra cima, vão ver ele. É, vai ver eu. Ah, não, verdade, tem um vindo ali. Aonde que se fica? Mais acima de mim, cara. Pega uma arma aí e já espera ele, pra largar o aço. Opa, não vi nele, não. Olha eu aí, galera. Olha o Gaspo vomitando lá. Virou. Eu falei pra botar a queda. Virou. Já valeu, tem um carro ali pra trouxa. Gente. Né? Eu acho que é um carro bom, né? Eu acho. É um Dacia. Valeu essas trouxas. Deixa eu ver, não tô vendo ninguém correndo aqui atrás. Pô, mochila 3 e AK. Mas já tá bom começar. Ah, já botamos 3 pra correr, viu? Aí. Ele medo. Só lembrar que o Dacia tá aqui no começo da cidade, hein? Ó, peguei um M16 aqui, deixei a AK aqui no chão, tá? Munição aqui, ó. Deixou bosta no chão. Caguei pra vocês. Deu uma cagada aí e saiu fora. Deu uma cagada. Deixei um... tolete um montinho ali. Um anjinho barroco ali. Abre as portas, caralho. Porra, mas deixaram um boné aqui pra trás? Ué, pra tu não pegar só na careca, velho. Pegou o bonézinho. Pegar um câncer de pele aí. Nossa, que delícia. Já peguei logo um. Viu? O que eu peguei mais aqui? Nada, né? Foda-se. O que é isso aqui? Não quero, não. Mais um M16. Colete 2. Pá, muito pra isso. O loot pra mim tá bom. É, então, vamos voltar pro lobby já? já é pra voltar já, né? A safe fechou aqui, para... hein? Aqui tá safe. Partiu logo. Pá, nossa, agora... Vamos voltar pro lobby. Não perder tempo, pô, não. Eu vou desinstalar o jogo. Vou reinstalar aqui pra ver se melhora. É. Agora, caralho, velho. Mano, esse dread instalar aqui pra gente ganhar mesmo. M16 aqui, os... que não tem fuzil ainda. Lógico, na hora que eu processar no Estatuto Idoso, aí não vai baixar.
Nossa, eu já tô cheio de munição de 5.56. Nem mochila tem ainda. Primeira coisa que eu peguei foi a mochila 3. Tem colete aqui na casa que eu tô, tem mochila 2, tem saiga. Ó, guarda colete fechada. Colete 2? Onde é que tá esse colete 2 aí? Colete 1, mochila 2. Tirouzinho. Panela. Tô pegando coisa que não preciso, tô de mochila 3, né? Ó, tem uma gasolina aqui, vou levar, sabe que... Ah, achei mais uma AK. Merda. Caralho, essa casa aqui é mó merda pra entrar, velho. Dá mó voltão depois pra sair dela. Ah. Vamos lá, restaurante. Não me decepcione. Porra, caralho, agora que eu tô chegando aqui no restaurante, sabia. Isso que eu falei, ah, que merda. Aí, ó. Nada, né? Merda. Tem nada, velho. Vai pegar essa mochilinha aqui, sem mochila. Aqui fora. Essa escadinha às vezes tem, ó. Não tem porra nenhuma também. Porra, que bosta, hein, é o hino. Restaurante. É muito bom. Tinha que ver quando o Thiago falou isso, cara. Eu quase me milhei de rir. Caralho, é o hino, mano. É o hino. É o hino do nosso squad. Caralho, velho. Toma cu. O que é isso aqui? Submetralhadora. Vou abrir uma porta aqui. Opa. Ele falou que é o seu Gaspar. Alguém tá sem colete? Alguém tá sem colete ainda ou não? Ó, tem colete 2 aqui onde eu tô. Onde eu tô também. Eu tô querendo, cadê? Deixa eu ver quem tá mais perto. Tá, eu vou lá no do Gaspar. Eu vou no Anderson. Eu tô de M4. Tô de M4 240 tiros. Não vou falar muito não, né? Porque daqui a pouco... Cara, vamos pro lobby. Cara. Tá lá em cima, né, Anderson? Já vamos pro lobby. Tem outro cocô aqui de arma aqui também. Qual o foring grip melhor, cara? O vertical ou o inclinado? Até hoje eu não sei. O inclinado puxa a mira mais rápido. O vertical segura mais a mira. Ah, é? É. Eu vou deixar os dois aqui, então. Ô, louco, como é que equipa dois? Ué. Tem que ser hacker, pô. Tu não é? Então fica na moral aí, pô. Chitãozinho. KVA. Opa. E essa AK aqui de onda? De onda, só de onda. Merda. Só pra dizer que tá bem equipado. 5.56 por caridade, alguém? Eu tenho. Eu tenho 210. Tem 240. Então eu acho que tem que distribuir essa renda aí, né? Mas no Brasil? Esse squad aqui é um squad socialista. É. Quando tá todo mundo fudido, é socialista, né? A gente aí. Tá fudido, então a gente não é socialista. Só quando eu tô fudido. Ah, tá certo, isso aí. Se eu tô bem, eu quero mais que todo mundo se foda. É mais que pobre morra, né? Pobre tem que morrer. É justo ver isso. Ai, que horror, a pobre. Tem uma tartaruga aqui. Porra. O cara não pode andar a pé não, velho. Daqui ali ele pega o... Ah. Opa. Não tem fácil de pegar granada. Granada é bom. Caraca, mano. Quem não tiver de M416 e quiser, tem uma sobrando aqui. Caralho, onde? Forte. Onde eu tô aqui? Pode vir. Anderson, tu não quer ela? Não, eu tô de Cicarelli. Tô indo lá, com certeza. Já tem munição, Gus? Eu achei 30 aqui. Aí se alguém quiser fazer a caridade pro vovô... Vai pegar aqui, ó, 130 tiros da bomba tu, dá pra brincar já ou não? Vou morrer com 120.
Cala a boca, gato. Eu sou o verme. E o pior é que ele nem tá brincando. Puta que boca. Vem e logo, aí, cara. Pô. Cadê você? Sou puta, velho. Mó voltão, velho. Mas tu, que eu faço aqui? Não vou dar uma olhada nessa casinha aqui em cima. Ai, ai. Eles não implementaram o Vault no jogo aí? Nem o Vault, nem o... Ali, ó. Ali, no banheiro. Aquela motinha da terceira idade, né? Munição e tudo já, velho. Aí, ó. Hein, André? Ah. Nem o Vault, nem aquela motinha da terceira idade, né? Não. Caralho, que munição de AK pra porra aqui onde eu tava. Tem uma casa aqui, eu vou dar um pulinho só pra ver qual é. Vai que, né? Olhar tudo, né, pô? Tá um pouquinho longe, mas... Espero que valha a pena. O loot não é pela casa, é pela área. Então, se a área tem loot bom, qualquer lugar pode ter... Qualquer barraco pode ter um loot bom aí. Porra, estourei a cabeça de um monte de negro de alvo. Caralho aqui, velho. Porra, mais 60 balas de 5,5 aqui. Uns tem tanto, os outros tão pouco. Supressor de Andigun. Quem? Handgun. Ah, tá. Aí você falou comigo. Ah, tô cheio das granadas e morro com todas. Ah, é sempre assim, cata granada pra caralho. Fala, granada é útil, não uso nenhuma. Não, e é útil. Certo? Não, e é pegar útil, um... eu não uso. Cara, usei e deu resultado. Já várias vezes. Os caras estouraram metade da minha vida com a granada nessa última aí. Eu deixo sempre uma prontinha. Tá cara de grenade na moita? Homem, moita. Ninguém pegou o carro, né? Pra que carro? Interesseira. Maria Gasolina. Tá ali. O cara pegou a DT aqui na entrada do carro. Ó, tem um carro aqui perto, ô Nascimento. Daqui a pouco a gente vai ter que ficar VA por lá, hein? Aqui, ó. Por aí tem carro. Eu acho que não vem ninguém pra essa cidade não, cara. Só se fechar aqui mesmo. Opa, 4x. Alguém vai querer uma rola gráfica? Rola gráfica? Mas tu quer rola? Caralho, velho. O que eu vou fazer com isso? Alguém precisa de 5,5? Eu tô jogando fora. O 2 aí não tá precisando mais não? 2? Eu me entrego aí esse negócio, porra. Ó. Quem é que tá sem mira aí, hein? Todo mundo tem mira ou não? Não, eu tenho holográfico. Também não sei, Fendo. E uma 2x, alguma coisa. Eu tenho 3 2x aqui pra dropar. Ah, 2x? Dá uma aqui, nossa. Então. Dá uma aí. Tô querendo uma laser, cara. Tô querendo uma laser pra botar na cara. Tô indo aí. Tem holográfica sobrando. Tô querendo uma laser qualquer. Só pra saber, o que é a mira laser? É, red dot. Red dot. É, aqui no jogo ela é red dot, né? Porque o nome dela tá escrito mira laser, mas... É. É a red dot. Não é, né? Mira laser é outra coisa. É, mira laser é outra coisa, com certeza. Tô lotado. Sou eu que tô chegando. Caralho, tu veio aqui, véi. Sim, eu venho atrás de miras. Porra. Ah, mas já tem um capa 2 aqui. Tem um colete 2 também aí. Ó, tá aí a mira. Vai dar pra ficar bem tranquilo aqui, cara. Vamos, guys, vamos. A gente tá de loot, gente. Vambora. Agora é só jogar com a safe. Quem tá precisando de 5,5 ainda? Eu não. Ninguém, eu quero uma mira laser aí. Vocês vão ficar aqui mesmo? Vou só lutear essas casinhas que estão aqui. Eu já lutei tudo aqui já. White, mira laser, bom, vem pra cá que eu. Eu tenho mira 2x aqui, se alguém quiser.
Eu tenho Red Dot, eu tenho holográfica aqui que eu não tô usando. Caralho, tem a capa cacete nessa porra dessa cidade. Meu Deus. É. Madaracha. Eu não aguentar mais. Colete 2 aqui também, ó, se vocês não tiverem. Tá faltando é capa. Tem um capa 2 aqui, eu acho, eu vi. Se tiver, eu vou. Aqui tem um capacete 2 exatamente onde eu tô. Isso. Foi aí mesmo que eu tinha visto. Vocês vieram a pé, né? Aham. E o carro? Como é que vocês vão embora? Ih, tem até essa safe fechar e tem mais uma ainda. Gaspo, tá vindo aqui? Tô. Traz aqui. Olha, é a safe do BA. Como é que eu vou trazer um capacete pra ti, ô Deruel? Pega na mão. Ô, oh, quem é que... Tu tem pente estendido aí, Gus, ou não? Tenho um quick draw. Toma aí, ó. Tem um pente estendido? Você tem uma escova também? Qual andar o capacete? Babá, meu Deus! Vai querer a 2x ou não, White? É, não, precisa não, essa porra lá. Alguém quer uma mira 2x ou não? Eu quero a mira de perto, cara. Tá, mas eu, aqui ó, tá comigo aqui, uai. Chega aqui, onde é que eu tô? Já te disse, eu tenho uma Red Dot que eu não tô usando e uma holográfica. Cara chato. Aliás, agora eu entendi por que eu não tinha mais saudade de jogar contigo. Lembrou, Negas. É chato pagar. Ô, oh, o carro tava ali. Amarelo. Ah, tem um... Ah, eu vou ficar... Aqui na frente, Shark, ó. Tem coisa ali na frente, ó. O quê? Uma moto ali. Não, a moto é minha. Não, tem outra aqui. Então, espera aí. Ó! Oh. Vai lá, pega lá. Deixa eu... Ô, puta merda, me deixaram aqui. Caralho! Dá Red Dot aqui, velho, que ele foi buscar o negócio. Que isso, vem aqui. Red Dot, cara. É. Então? Oh, opa, não, agora tá. Ah, tá. Aí tá, aí eu tô procurando. Alô, acho que vai chegar aqui. Eu acho que é a moto de 3, né? É. Aí, pronto. Olha aí. Ai, caralho! Me levanta aqui. Não, sério? Me levanta aqui. Ele levanta aqui, velho. Quer nem suicidar. Eu nem passei do murinho e pegou em mim, cara. Como assim, cara? Ai, caralho. Me cobre aí que eu vou gastar com ligador. Tem Force Age, hein? Só ligar. Tem o... Eu tenho o kit, mas vou economizar, né? Só tem que dois kits. Eu vim lá aqui. Tá precisando de Red Bull ou não? Não. Red Bull não, eu tenho. Alguém tá precisando de Red Bull aí? Tem 3 Red Bull e 4 Penkiller. Eu tenho 1 Red Bull. Eu tenho 5. Não é aquele negócio, vamos socializar isso aí, tu que é um grande comunista. Pega aí, ó. Dropei uma 2x também, quem quiser pode pegar aí. Certo. Gosto. Sem barulho. Alguém quer uma Red Dot, uma holográfica? Não, não quer? Ninguém quer, então vai pra mim. Acabei de Reliance, vamos ficar onde? Ô, caralho! Ah, meu Deus, que chato. Eu não aviso, ele dá na orelha do Deus ainda, cara. Ah, meu Deus do céu, cara. Ah, tu é um câncer. Tá na orelha do Deus. Deus, cara. Então, e atrás de mim, cara. Ah, e agora? Tem que ser onde você gosta, velho. Dando a orelha dele, velho. Lá na frente, deixaram atrás de... Vambora. Bora que a gente chegar no morro primeiro. É, bora que a gente já tá aqui mesmo, a gente fica primeiro, vambora. Tô dentro. E qualquer coisa, sim, eu tenho gasolina. Eu vou no meio porque é mais seguro. É a tela, mas deixa eu ver que você gosta lá fora aí, cara. Dá pra cheirar pra frente, se eu estiver aqui no meio? Não sei, cara. Manda aí. Não vou tentar, não, porque... Não. Se tiver em primeira pessoa, dá. Apareceu você apontando a mirinha aí, ó. Mais uma vez você vai dar no ouvido do gancho, não é? Ah, tudo. Mais uma vez. Ó, fica veaco aí. Melhor desligar até o aparelho. Ó, os carinhas lá em cima, lá, ó. 105. Dá na torre. Agora não dá pra ver não, mas vamos lá. 105, agora é 150, uma torrezinha lá em cima. Ah, tem que falar que é.
Deixa esses dropudos lá. Não, avisa eles que a gente trouxe o loot bom. Galera, a gente trouxe o loot bom, hein? Essa casa, acho que não é nem melhor ficar nessa casa, não. Não, a gente vai ter que, vai ter que rushar aqui, velho. Não, vamos lá. Não tem ninguém, não. Deixa o 12 na mão já. Tô nem dizendo rushar, não, entendeu? Tô dizendo ficar. Essa casa é mó merda. Não, o andar de cima é bom. Tem uma besta aqui, hein? Se ele entrar, olhar e ficar lá de fora. O andar de cima dela é bom, velho. Tem um terraço ótimo aqui em cima. Já morreu nesse terraço aí duas vezes, cara. Ah, morrer todo mundo morre, né, velho? Tem pirinquilha daqui onde eu não consigo pegar que eu tô cheio. Tô querendo ligadura agora. Vem que alguém pegar, Painkiller. Onde que tá? Dentro aqui, ó. Aqui dentro, tá? Pega ali, Dred. Sai, sai da frente. Eu não consigo entrar, né? Pega essa granada de fumo. Granada de fumo. Ué, mas é o nome, é. Granada de fumo. É que é granada de fumo mesmo, cara. Lê aí, Dred. Como é que é? Abre a granada e começa a tocar um Bob Marley. Catarina, vai lá. De fumo. Meu. Geral doidão. Ah, daqui não vai vir ninguém, né? Granada, Bob Marley. Vou olhar pra ela. Tem que olhar pra aquele morro lá que tu falou que tinha cara em cima, velho. É. 210. É. Tô aqui na janela de olho. Jogaram a primeira pessoa aí? Gostaram? É diferente, mudou bastante o jogo. Bem diferente. Tem um bunker aqui a sul da gente. Uhum. Tipo, você ficar aqui na janela olhando sem dar a cara é impossível na primeira pessoa. Ainda tô achando que tem muita gente pra essa safe, velho. E só tem poucas casas, velho. Poucas casas, os caras vão começar a chegar aqui agora. O nosso carro tá atrás da casa, eles não vão ver, não. Tem alguém olhando pro NE aí ou não? Vou subir com vocês aí que eu tô sozinho aqui embaixo. Alguém olha pro NE aí? É, eu vou. Peguei NE. Tô olhando os SW. Sou eu. Velho tá NE. 240 até 250. Beleza. Eu acho que lá do NW não vem mais ninguém, não, que a gente tava lá. Fechou. W, ó, a safe fechou aqui do lado, velho. A gente tá bem posicionado. Cara, o chato se arrastando no chão. NE é basicamente mar. Sim. W é gás, hein? A gente tá bem aqui. Até porque a gente vai pegar a negativa do morro, né? É, for... tu viu que os caras que estão em cima do morro vão provavelmente pegar onde vai fechar. Não, os caras estavam lá. E aí eles estão numa baita, tá? Não, porque a gente pode ir pra aquela casinha lá do SE, ó, aquele banheirinho lá, e fica pegando cobertura lá por enquanto. O banheirinho tá safe. Ó, tô vendo gente. Tô vendo gente a 195, no alto do morro. 195. É um grupo, é um grupo. 195, 210. Eu acho que vai ficar atrás da árvore pra vocês aí, que a gente já perdeu. Ó, eu tô vendo. Eles... Dá pra eu atirar, atira ou não? Acho melhor não. A gente tá fora da safe e quando fechar a gente vai se fuder, que eles vão pegar a gente correndo. Tô vendo eles também. Se juntasse nós quatro pra começar a dar tiro, derrubava rapidinho, cara. Eles estão parados, velho. Mas eles estão longe, né? Mas não. 4x dá pra pegar. Eu tô de 4x. Eu também tô. Então ali, ó. Caralho, ele ficou uns 10 segundos parado ali imóvel, cara. Dá pra sentar a bala nele. Estão perto da entrada do bunker? Não. Não. 210 é a minha posição. Ó, vai começar a fechar. Vamos, pula aí, vamos. A gente pode ir pro negativo aqui, ó, e pegar eles. Negativo direito aqui, ó. Pega eles pelas costas. Daqui, ó. Vamos andando mesmo, sem carro agora. A gente vai ter que ir pelas costas deles. Ou vai pelo outro lado, e aí? O que vocês acham? Que outro lado? Pela esquerda. Pelo outro lado do morro. A esquerda é capaz dele ver a gente.
Ele vai começar a fechar, gente. Ih, não, a gente vai ficar mal, a gente vai ficar mal. Você achando pro outro lado, é porra. É porque a gente tá pegando o cover dos caras, velho. É. A gente sabe onde é que eles estão, velho. Ah lá, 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 lá. Tá vendo, tá vendo? Vou tirar aí. Tô. Vai. Derrubei um. O outro tá 210. Tá safe, tá safe. Matei um. Tô dando cobertura pra vocês, tô dando cobertura. Um tombou. Caralho, acabou a porra da munição. Estão passando aqui em cima da gente. Tô dando cobertura, pode ir. Pode ir pra safe. Tá. Da onde? Toma na safe. Tá aí na tua frente aí, ó. Tá na pedra lá, ó. Na pedra. Gaspa pra esquerda, ó. Gaspa mais pra esquerda. Ele tá 210, já tô em cima do. Tô no topo do morro já, 210. Já. Caiu, tá. Um deles caiu. Eu derrubei um. Tá atrás da árvore, tem um, 210. Ah! Te ajudar aí, Gas. Nossa senhora. Ah, não. Porra. Tenta vir pra cá. Ai, caralho, velho. Vocês estão fazendo o que aí no campo aberto, porra? Ué, os caras não tá deixando a gente andar não, velho. É? Vem pra cá que eu dou cobertura, caralho. Vem. Vocês estão esperando o que aí, porra? Vem. Vem, caralho. Vem pra cá quando eu tô. Vem. Gaspar, não sei se vai dar pra vir não, cara. Tem um carrinho daí, White. Se liga. Parou. Ele parou no bunker. Vem pra cá, White. Vem logo, derrubei White. Derrubei um deles. Atrás daquela pedra 195 tem... Caralho, velho. Tá fora da safe, cara. Vem sim, eu sei. Eu tô fora, mas... Eu tô safe ainda aqui, porra. Espera fechar, tu vem pra cá. O banheirinho aqui tá safe, ó. Caralho. Tem um carro aí do teu lado, White. Tô vendo ele. Ele tá passeando ele, né? Uhum. O Gaspar tá longe, dá pra pegar ele não. O cara desceu do carro. Tá perto de mim? Não tá com a granada lá. Não tá longe, tá longe. Ah, agora já é. Peguei. Ah, dá pra vir aqui em mim. Cobre aí. Pra vir aqui. Tchau. Cobre aí. Tô indo. O gajo vai matar ele. A safe vai pegar. Deixa. Safe, porra, do ladinho. Ó, volta lá onde é que tu tava, Anderson. Cara, em cima do bunker. Tô vendo, não. Ele movimentou ali. O cara ali. Quando tu virou, eu vi o cara ali. Tô meio cercado aqui também. Mata. Ih. Tá vendo ele, chato? Tô esperando ele aqui. Distanciou. Eu flanqueei esse cara, mas derrubei um e não vi o outro. Vocês ficaram em campo aberto, pô. Eu peguei. O cara tava atirando em vocês, eu consegui derrubar ele. E aí, vamos avançar? Vai ter que ir. Eu tô quase safe já.
Vem, White, pra cá pra onde eu tô. Tô indo. O cara ali em cima ainda, velho. Tem cara aqui, hein. Tem que pegar o alto aí logo, cara. Pegar o alto pra gente ficar. Dá a volta por trás do morrinho aí, que vai demorar pra fechar esse lado. Com certeza tem gente aí, tá? Agacha. Vou botar a cara devagarzinho, mas... calma. Mais à esquerda, o Nascimento. Ah, dá uma olhada aí. Olha, pegaram uns potezinhos maneiros aí. Ó. Esse cara do carro não morreu ainda, cara? Caralho. Agora ele morreu pras play zone. Só tem mais três, hein, White? Tá. Só olha lá pra baixo agora, velho. Daqui, ó. Tentar achar os caras também, né? Mais dois. Ó, mais dois. Tomou de cara. Ai. Toma tudo que tiver de tomar aí. Já tô tomando já. Eu tomei energético. Acho que a gente... Ih, não vai dar pra gente não, velho. A gente não tá vendo ele. A gente vai ter que ir. A safe é deles. Aquela árvore, será que tá safe? Vem por aqui pra onde eu tô. É o seguinte, cara, o negócio acho que é um correr pra spotar. Não, porque aí só vai ficar um contra dois. Aqui onde eu tô tá bom, tá negativo. Tô vendo. Vambora. Tá ótimo. Aqui tá bom. A gente vai achar essas filhas da puta. Aqui tá safe já. Tá. Cadê eles então? Deixa eu fechar, vocês vão ter que vir correndo. Só fica esperto pro lado de cima, um olha de cima, olha embaixo. Olha em cima aí, White, tô olhando aqui embaixo. Ah. E fica ligado no som. Cuidado pra não darem a volta em vocês, que é safe ali, não? Energético pra tomar no White. Já tomei. Essa barrinha tá vazia. Tá lá embaixo. Não. Isso aí é bait, velho. Só atraindo. Isso é bait. Não vai não. Ah, vou fechar aí na frente. Tomei gás, velho. Sacanagem. Vamos subir, White. Caralho, deu atraso de rede aqui, velho. Puta que pariu, sério? Sério. Já vi. Na pedra. Caralho. Capaz de eu ganhar a partida, hein? Sem fazer nada, hein? Tá indo. Ei, velho, que mentira foi essa? Caralho. Não, velho. Bom, que eu vi aqui foi uma coisa muito estranha. Porra, White. Nem vou falar nada. Porra, White. Porra, o cara chegou, encostou em mim e morri. Eu tava de colete 3. Te deu headshot. É, e o capacete serve pra isso, né? Caralho, velho. Deu atraso de rede na hora do... Atraso de rede do inferno, velho. Pô, o modo é que nem piscou, velho. Aí cai a porra do servidor do inferno. Ai, caralho. Esse cara me matar aí foi estranho, hein? Porra. Não, foi muito esquisito, porque o que eu vi aqui foi uma coisa muito estranha. Se quiser até eu dou uma... Não, eu gravei, tá gravado, É muito esquisito, cara. O cara só relou em mim e eu morri. É. Só dá play aí. Por isso que eu dou God Down de gaúcho nesse jogo. Vou direto no pau, porque tá luteando. Não vai morrer de um jeito. Toma. Direto no pau. Aquela ali foi muito esquisita. Muito. A Celino Popó comenta a relação com o filho gay. Me apresentou o namorado.
Puta que pariu, sério, velho? Uhum. Nossa. O White caiu. Puta que pariu, White. Nossa senhora. Na hora que eu sendo boa, cara, você cai, velho. Cai lá mesmo? Sim. Novo. Uhum. Novo Repnoia. É. Nem longe. Pô, que cara, me dava pra ser gravado aí, pelo menos. Ele dava não. Não tem muita opção não, né, cara? Milta, quer cair em Milta, tá perto. Não, eu caio lá no vermelho. Bora. Legal pra levar, velho. Novo Repnoia. Relays e parachute. Tava boa pra vocês ali, velho. Nossa, os caras não vai pertinho. Foda que o White caiu, né, velho? 2 contra 1. Foi foda, nossa, cara. Nossa, tava top, velho. Ó, tem um mulão vindo aí, hein? Tô vendo, vou descer. Vocês estão lá, não. Vão cair lá mesmo, né? Container. Sim. Lá. Bicho, regra número 1 desse jogo. Onde marcou, cai, velho. Não desvia não, porque sempre dá merda. Não, tô falando, eu sei, mas é o inferninho, mas teve os inferninhos, tem vários lugares por aí. Não, mas cai no container mesmo, velho. Já, acho que nas costas aqui já. Já tô vendo uma M16 aqui, onde eu tô caindo. Cai no M16. Caralho, que susto, Gus, porra. Ó o galinheiro, ó o galinheiro. Cadê os marginal? Tô com a arma na mão já. Aqui no Rio tem um monte, cara. Não tô vendo ninguém. Só que eu caí com a arma na mão, não tem ninguém. O Ragus pegou meu colete, velho. Ah. Dropei. Não, não, pega, porra. Ah, peraí, achei que tinha o teu nome no peito aqui, é. Sargento Anderson, aqui no O positivo do lado. Tô nem vendo, cara. Guarda municipal de autoridade pra usar arma, não. Fica a veaca aí, hein. Caralho, velho, vambora. Já cheguei perto, mais ou menos perto de vocês aí, fica a veaca. Diomar saiu, cara? Tava aí. Ele tá olhando a live. Eu tô, que eu mutei ele, não aguento não. Não aguento mais não, sério, tá mutado já, sei nem se ele tá aí. Opa, supressor de AR. É muito vomito de cocô, velho, ainda não. Pressão esse. Chupa muito cu. Ah, yeah. Cara, vai estar de arma. Tá, eu tô de AK, hein. Se vir alguém aí, precisar de ajuda. Zé, conforme eu disse, tá difícil de arma. Tá de AK, meu. Nossa. Agora que eu entendi a piada, cara. Dá pra assustar já, né? Faz barulho. Dá. Faz pipoco. Pô. Eu quase moro de medo de pegar um. Boa pra caralho, né? Já passaram no galinheiro já? Galinheiro. Aqui, pai, essa parte aqui. Achei outro cocô aqui, guys. Ah, tem uma mochilinha. Por que eu tô com duas AK, velho? Fala pra mim, guys. Olha, até nesse momento eu tava querendo uma. Acho que é pra levar pros amiguinhos, né? Pros inimigos.
Os inimigos, toma aí. Já dá dois fuzis logo pros caras lá, toma aí, ó. Tô sobrando aqui, velho. Além do cara que me matou, ainda teu amigo também, ó. Fuzil. Ah, não tem jeito, né? Pegar as. Achei uma arma decente aqui agora. Também, uma foice. Parabéns. Tá rolando aqui. Rola, rola. Rola, quer? Rola, tudo veiuda. Boladão, hein? Quê? Peguei aqui, velho? Nem vi. Caralho, de asa, velho. Os caras ali aqui sobrando onde eu tô. Isso é o White, né? É. Marquei. Nossa, supressorzinho aqui, aquele supressor delícia. Ah não, submetralhador. Ah. Não é mais delícia não. Ah, mas é grande e grosso do mesmo jeito. Pode vir, não lembro onde é que tá não, tá por aí. Tem uma panela aqui também. Achou, Scarelli? Tô procurando aí. Essa casa que eu tô aqui. Ah, tá aqui em cima, tá aqui em cima, tá aqui em cima. Sobe aqui. Ali, ó, lá dentro. Caralho, o cara aqui! Ah, tu vai cair sim, velho. Acho que não. Meu Deus, cara, não morre. Caralho, deu um tecão nele daqui, pulando daqui. Porra, dei tiro pra caralho nele, pelo amor de Deus. Pra veiar assim, pros amigos dele, hein. É, isso que eu ia falar agora. Vai lá no chat, eu te cubro, vai lá. Vai me cobrir? Boa, tá com freio. Ai, nas costas. Caralho, pegando a cobertura aqui. Tá. Eu sei que foi do 65. Tá, não vou. Cara, puxei não. Aqui num prédio aqui. Vou pegar a cobertura. Nossa senhora. Onde, velho? Ah, tô vendo. Tá. Porra. Vendo? É, 150 galinheiro. Te liga aqui. Gus, tem um cara aqui, eu derrubei ele. Sim, sim. Boa. 150 galinheiro. Galinheiro. Ah, meu, tem outro aqui. Eu tava no galinheiro. Tá na casa tiro. Azul, 255, Anderson. Já vi, peraí. Caralho, não dá pra pegar ele, não. Tenta voltar, Gus, tenta voltar pra cá. Encosta na parede aí. Dá cobertura aí, Gaspar. Derrubei. O parceiro dele tá aqui, hein, Gus? Matei um aqui. Tá aí com você, o parceiro dele? Sim. Matei do galinheiro. Tá, eu vou lá. Vou... Vai do galinheiro aí que eu vou... Eu matei, do galinheiro eu matei. Tá, vamos nos caras lá então. Ele tá onde, mais ou menos? No inferno, acabei de matar. Ó, o cara aqui, gente, o cara que tava rendido, vem. Vem cá pegar que... Tô indo. Eu não peguei nem o primeiro lá que eu matei ainda. Alguém quer um capacete 2? Aqui, ó. Tem aqui no caixão aqui, ó. Opa, caralho, valeu. Nossa, gastei minha munição toda. Ele tava tirando os caras lá, deu um tecão na cabeça dele que ele perdeu o norte. Ele corre. Bicho, eu já achei. Eu já achei umas 5 S12K aqui, velho. Caralho. Sim, eu fui nesse container. Querendo uma mira agora, podia de mira pra caralho. Alguém usando submetralhadora? Não. Eu não vi, o cara tinha mochila? Qual mochila que ele tinha, o White? Deixa eu ver aqui. Então, tem mochila, pegou a mochila dele. Ah, tô mochila 1 só. Tô de mochila 1 também.
Ah, ele tinha um 4x, pelo menos, peguei dele. Vou trocar a K pela 1. O que vocês acham? Uma merda. O que foi? Uma merda. Qual que é uma merda? Ah, cara, eu não acho a K ruim assim, né? Se alguém achar um AR aí, por favor, me avisa. Pô, o cara aqui ó, que eu matei, onde é que tá o White? Tá ali no White, ó. Ali no White tem. Qual é a arma que tem lá? M16. Deus. M16 aqui. Tô indo pegar aí. Marca aí o White onde tu tá. Tá marcado já. É o azul. Ah, beleza. Aquele primeiro cara que eu matei lá, pegaram alguma coisa lá dele? Eu fui lá, e tá munição pra caralho, 556. Vou lá pegar também. Tô tentando lembrar de que ele tá. Se eu voltar pra principal lá, tá vendo as coisas. Já achei. Acho que a única coisa que tinha que prestava lá era... Nossa, essa munição pra caralho, é. Pega aqui pra doar já, porque... Alguém quer Extended Quick Mag? Eu quero. Tô de 9mm, tá? Galera, só não vão embora, minha pessoa. Hora. Vou deitar num container aqui que eu preciso ir trocar a fralda. Susto, velho. Caralho, eu vou precisar de minha... Meu outfit. Caraca, tá na larica do urubu, velho. Aí. Light, dá pra eu ir pro Rio já, hein? Vem aqui. O Rio? Olha aqui. Minha caralho, cara. Porra é essa? Tá bom, né? É o Anderson, você queria o... O Extended? Eu quero. É sim, sim. É sim, sim. É sim, senhor. Voltei. SKS aqui, quem vai jogar? Opa! É, eu vi acesso. Pegaram a munição dela, acho. É, sim, fui eu que peguei. Vou pegar, tô de 4x. Olha aí, ó. Longe não, hein. Tô longe não, hein. Deram um tiro aí, hein. Alguém tem algum um pouquinho de 762 pra doar? Cara, eu tenho. Eu tenho 40. Tenho 40 aqui. Tenho 30. Eu tô querendo já 556. Aí, ó. Vou pegar tudo aí, ó. Valeu. Se alguém tiver 556, eu agradeço. Obrigado. Que? Eu tô com 243. Que? Ah, sem espaço. Pega aqui, Dre. Pega aqui que eu já vou pegar. Vou dar o... Né, vou dropar. Não precisa de 556, Dre. Outra SKS aqui. Estacionamento. Dropa 15 aí. 15? É, dropa pra dropar o que você tinha dropado. Aqui, ó. Toma essas 15 aí de 556. Tamo em paz. Show. Acho melhor a gente ir embora pra atravessar a ponte logo, hein? O que vocês acham? A gente pode pegar um barco aqui também, gente. Sim. Sempre tem barco por aqui. Procura um barco aí que é melhor. Aqui onde geralmente tem, ali perto sempre tem. Tem ou não? Vou olhar. Panela no galinheiro. Pô, só falta o Silence pra SKS, pra ela ficar completinha.
Eu tô com o Extended Mag aqui, tá, Anderson? Eu vou olhar o barco ali. Beleza. Tem vagabundo atirando aí, hein? Mochila 2 aqui pra quem não tem. Porra, agora eu tô longe. A gente tá vendo o sentido, pô. Acho que a casa ainda é de cima, deve ser. É, inidável. É, inidável. Tem barco aqui, tem bem, barco. Então aqui. Vamos pro barco. Agora que só assim, 50 segundos só. Bem no de Jomarque. Eu vi, hein? Oi? Nada, não. Tá vendo que ele não tá veaco? Eu vi um amiguinho mirando no outro aí, hein? Ô, Anderson, tá bem aqui do lado do barco o Extended Mag e um Flash Rider. E a 556? Tá comigo, 243 tá. Que eu tenho aqui. Flash Rider eu não quero não, eu já tenho. Tô de silenciador. Tá bem aqui do lado do barco. Beleza, já vi. Uou! Olha, show. Ah, o barco não tem buzina. Vamos. Cara, esse barco tem... Segura shift. Quer que eu dirija? Quer que eu dirija? Não, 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 volta. Aperta Ctrl 4 aí. Caraca. Aperta Ctrl 4, deixa eu dirigir. Já posso tocar a música? Não. Vamos pegar outro barco, velho. Não tá dando ré direto aí, ó, isso. Você quer ter que tocar aqui a trilha sonora. Ó. Oh. Pô, é o cara. Cusão. Os caras adoram provocar o velho, cara. Ó, dono de capacetinho 2. Vai parar aqui na praia mesmo? Ah, não. Vai lá pra sua prisão do barco, vai lá. Ih, caralho aí, já deixa pronto. Ah, deixa aí na agulha. Já deixa na agulha. Caralho, Milta, velho. Puta que pariu. A trocação já vai ser aqui, tu sabe, né? Por que não encheu o barco na terra? Não, porque se a gente precisar do barco, a gente tem como voltar, né? Vai voltar pra onde? Dropa aí, White, 556. Calma, cara, tô na água ainda. Eu saio daqui pegar um fogo ali e tal. Tá no chão aí, ó. Foi vocês que atiraram? Não. Pega aqui. Foi alguém. Opa, eu dropa aí. Eu não peguei não, a munição não. Tá, peraí. Dropou 8, porra. Eu não, dropei 100, 120 tiros. Tá, vem aqui pra trás da árvore. O Gus pegou e só dropou 8. Tá. Ai, alguém me ajuda com essa bosta. Ah, não. Pô, não, vai, tchau. Aí. Tchau, cara. Comprei essa bosta, mas quando eu pouso na porcaria do mapa, nenhum prédio renderiza. Eu, tá no chão aí. Valeu. Renderiza direito. Então vou te ensinar o macete agora dos sonhos, hein. Coloca tudo no low. Exatamente. Tá tudo no LOL ainda. Ai, caralho, cara. Não, compra um PC novo. Dica master, né? Funciona pra qualquer jogo. Compra um PC novo e manda entregar em outro lugar. Longe de ti. Gaspar, por aí tá muito aberto, Gaspar. Nossa. Taca tudo no LOL, Salamé. Tudo no LOL, os filtros, tudo no LOL. Aí tu começa de baixo pra cima, aí depois tu vai ganhando se dá pra jogar. Vai melhorando. Os caras conversando lá na frente já. Eu acho que eu vou trocar a pasta também. O que é que tem a ver trocar a pasta, bicho? Que pasta? Porque o meu... O... Tá longe não, hein? Ah, presta atenção aí, fica veaco. Não, o avião passou aqui, velho. Tem gente aqui, com certeza.
É, W285. Dá pra matar, dá pra matar. Tá onde? 285. Vou abrir. Já vi. Pô, não caiu um, cara. Meu sonho era avisado, ver porra. Porra. Meu sonho era ver esses caras. Caiu um, filha da puta. A gente tomou no cu agora, que a gente vai morrer aqui pro gás e os caras não vão deixar a gente passar. Ah, vem pro outro lado aqui, ó. Vem pro outro lado, vem pro lado do tal Gaspar. Ô, tá, questão nos vemos. Ah. Corre, não, corre. Temos que combinar quando nós vamos abrir fogo. Vem, Gus, vem, Gus. É, eu não vi os caras. Ó, aí vão sentar o sarrafo. Até agora eu não vi os caras, eles vão ralar de carro. Bicho, os caras estão aqui desse meu lado, 285, na minha frente, atrás do muro. 10 segundos, fodeu. Os caras vão largar o bambu aqui. Vem, vem, dá a volta do outro lado aqui da rua e vem, ó. O Gaspar aqui tá tranquilo, velho. Tá. Acho que eu ouvi um cara indo pra aí, Gaspar. Vindo da direita. Os caras tão com carro aqui. Quase certeza que eu vi um cara vindo da direita aí. Vem, Gus, fica aí, senão tá mais pro gajo. Tem um aqui na minha frente. Esse aí mesmo. Pegou o carro. Na nossa esquerda tem cara aqui, hein, Gus, se liga aí. Vambora, pra gente ficar safe logo, cara. Porra, o gajo tá longe pra caralho ainda, safe, velho. Bora, galera, corre aí, velho. Pra direita e vem embora. O gás vai arregaçar agora. Acho que a gente vai gás, Dreia. E tem um carro aqui na minha frente. Quer pegar ele pra ir pro gás, pra ir pra safe ou não? Ó, já tô tomando, sou eu. É daí de baixo. Caralho, tô tomando de todos os calibres, hein? De todos os lados, hein? Ia! Acho que tá pra me reviver, acho que tá pra me reviver. Caralho, bastante forte. Ah, filho da puta! Já era, né? Caralho, velho. Esses caras foi aquele cara que o White atirou, falei, velho. Eu explodi essa merda agora. Eu achei que tinha alguém atirando. Eu falei, pô, os caras vão pegar a gente quando a gente estiver correndo, eu sabia disso. Eu falei, pô, acho que tem alguém mirando junto comigo que vai derrubar os caras mole. Não tinha eu derrubei um. Consegue vir ainda quem é que tá? Tá, pô. Será que dá pra ela pegar ele? Não. Caralho, né? Tá bom, já sei. Um tiro aqui, alguém. É aquilo que eu falo, eu ainda vou pela tese do evitar o combate. Mas não, ali não teve combate. Quê? Um dia a gente olha pro negócio 185, um cara só viu, abre fogo. Ninguém mais viu. Ah, tá, não, ali sim. Ah, não precisava ter engage os caras, não precisava ter feito. Chamou a atenção dos caras, porra. Exatamente. E outra coisa, os caras. Ó, é o seguinte, os caras tava mais perto do gás. Então é jogo de frag. É... Tá bom, cara, tá errado, fiz errado. Não, peraí, deixa eu falar, pra aprender, velho. Os caras, quando tá mais perto do gás do que a gente. A gente não pode atirar nos caras porque eles estão perto do gás. Eles vão pegar a gente correndo, velho. Não pode fazer isso. Não, eu só... Não, não é... Se nós temos chance de derrubar um APT, acho válido. Mas aí, primeiro, tá todo mundo vendo os caras, beleza. Aí a gente faz. Porque, cara, falou dois... Sério mesmo, Watch, eu não vi os caras. Também não. Não sei onde é que tava alguém mirando comigo, velho. Quando eu falei isso, tá. Alguém falou alguma coisa, eu pensei... Não, eu tava... Comigo, cara, eu olhei e não vi porra nenhuma. Eu até falei, pô, a gente não derrubou ninguém. Como se alguém, mais alguém tivesse atirando comigo. Vou puxar aqui de qualquer jeito aqui pra... Né? Morrer aqui, ó. Vocês estão escutando? Ninguém me dá um tiro, pô. Não, a gente tá fingindo que não. Ali, ó. Tu viu o cara lá? Vi. Viu o cara em F? Vou lá sacanear ele lá. Estrada o jogo deles. Olha. Porra, tô vendo, calma, deixa ele parar, ele tá me vendo? Tá lá mesmo, vamos pro PC, meu filho. Na mão, você não vai dar. Olha o outro aqui, ó.
Tá todo mundo aqui, ó. Olha ali, ó. Tu derrubou a galera. Tem uma granada, joga ali, ó. Tem uma granada. Tem uma. Tá longe, guys. Acho que não pega, não. Bota a cara, filho da puta. O tá se arrastando ainda, ó. Toma, babaca. Agora fodeu. Sai daí, mané. Ele vai sair e vai me matar. Corre! Cadê ele? Ele tá lá ainda, no mesmo lugar. Deixa ele subir agora. Pô, PTzinho um atrás do outro ali, velho. Eu mirei, mas daqui a pouco... Agora que eu li que eu vi que tava os caras tudo ali. Eu tava mirando lá atrás, daqui a pouco levantou só vez de cabecinha ali do meu lado. Falei, ué, o que eu vi? Reunião? Reunião de condomínio, velho? É, está aqui perto. Pô, tô escutando o passo dele, velho. Ou é o meu? Estou ouvindo meus próprios passos. Definição do cagão. E agora? Acho, véio, que ele tá atrás da árvore ainda. Tem gente aí. Tem um cara aqui dentro. Dentro da outra casa. É. Olha lá, olha lá, olha lá. Mané. Só derrubei, só derrubei. Cadê os amigos? Cadê os amigos, porra? Ah, cadê a granada? Ai! Vai granada, vai granada! Matei! Ai, cara, meia zoeira. Acreditei na granada finalzinha. Engraçado que se tu derruba com fuzil e joga granada e mata, aparece que tu matou com fuzil, velho. Ah, você deu down. Não, mesmo. É que tu derrubou ele com o fuzil. Ah, aí conta isso. Como o fuzil. Vai granada. Essa minha calça de rapper aí, parece. Tu viu, cara? Eu tô atirando o cara, daqui a pouco eu acho cabecinha. Então, aquela foi, porque tu tá, era o cara atravessado ali. Aí aqueles pontinhos pretos mexendo no meio do cara. Olha os caras aqui. Que porra é aquela ali, velho? Ai, é. Aí, Les Bonito. Ô, é de mata aí, cara? Não, né? Não. Ele tava multado, não tava chutando porra nenhuma mesmo. E aí, Salamestre, já botou no low, comprou um computador novo aí, nesse meio tempo? É porque a segunda partição do meu HD tá cheia demais, aí eu acho que tá... Ah, pode ser isso, é. Aí eu tô tacando na guitarra. Cara, sabe o que faz? Troca a pasta térmica do HD, velho. Resolve. Já que é só 6. Caralho, isso aí. Ah, mas eu também tenho um HD de 5.400. É só você trocar a agulha dele, velho. O que é esse pessoal aqui agachado? O que é isso aqui? Olha esses caras aqui. O que vocês estão fazendo aí, cara? Você já viu aquela foto do cara botando pasta térmica na parte de dentro do processador, cara? Ah, tá vendo. Tu viu que era um i7, né? Tá louco, velho. Não, tá louco. Olha o preju, cara. Ah, é só lavar, pô. Só lavar. Zark? Vamos. Zark? Não, já marcaram outro lugar. Já pulei, Zark. Ah, ainda não, não pulou. Ele tá zoando. Vocês é que não estão acostumados a jogar com gás. Pô, lá é longe pra caralho, velho. Porra, lá é longe pra caralho. Ah, vamos lá. Vamos lá, a gente vai ter no meio do caminho. O Zark tava dando certo, pô. A gente vai se batendo nos caras nesse caminho aqui. É. Ó, começou o trompete agora. Ah, Salamense fazendo uns... O Salamense e o solo do trompete. When the trumpets get in on, pam, pam, pananana, pam. Tá gripado de novo, Salamense? Tem um dia que eu não esteja alérgico. Tem aquele negócio também de tu jogar a primeira vez, cara. Aí carrega o mapa. Pô, onde é que tu mora, Salamense? Está morto.